Olá pessoal, muito boa tarde, muito boa noite aí a todos. Sejam muito bem-vindos aí à nossa 55 aula ao vivo aqui no YouTube. Então, todas as segundas-feiras nós temos aí um encontro marcado aqui para falar sobre fotografia, sobre edição de imagem. E hoje o nosso tema é quanto, eu ia dizer como, mas também vai ser como, mas é quanto devo cobrar pela minha fotografia. Obviamente que eu vou mostrar também como vocês podem uh, fazer para chegar aí uh, nesse valor, tá? E por é que eu pensei fazer essa aula? Primeiro, antes de eu, de eu falar sobre isso, já deixa aí o like na aula. tem que falar agora no início, não esqueça. Deixa o like, inscreve-te aí no canal. Pessoal, eu vejo que muitas pessoas assistem aqui as nossas aulas e não são inscritas no canal. Então, a forma de tu receber sempre os avisos é fazer aí a tua inscrição, tá? Então, assina aí o canal e aí o próprio YouTube vai te notificar assim que tiver vídeo novo, assim que nós entramos ao vivo, tá bom? Tem que dar esse recado agora, logo no início. Se não, eu esqueço, começo a falar aqui, entro na aula e, e aí depois eu nunca faço os avisos. Depois a Diana ali, ela ela chateia-me, não é? Ela incomoda-me, entre aspas, chateia no bom sentido, tá? Pessoal, é o seguinte, ó. deixa eu saber quem já está por aqui... Marquezé, Tiago, Joyce, muito bom, Marisa, Ana, muito bem-vindos pessoal. Digam-me só se o vídeo e o, o vídeo está bom e o áudio também, porque hoje a internet falhou aqui no meio do dia, é, mas acredito que está tudo certo a partir de agora, tá? Mas só confirmem aí para eu ter a certeza que está tudo bem e poder tocar a aula da melhor forma, tá? Deixa eu só hidratar aqui. Tá show, Iva também tá por aqui, muito bom. Pessoal, então é o seguinte: como eu falei, essa aula é assim, ó, vocês sabem que eu sou muito sincero, tá, com todos vocês, e essa aula vai ser chata pra caramba. Vai ser chata, eu sei que isso não é ânimo nenhum para as pessoas que estão aqui ao vivo, só que assim, a aula é chata. Eu resisti até fazer uma aula sobre esse tema, só que a verdade é que nem tudo na fotografia são coisas boas, nem tudo na fotografia é edição, é composição, é fazer uma fotografia bonita, porque assim, eu adoro, eu gosto muito mais falar sobre composição, sobre edição, sobre o momento, essa parte mais prática da fotografia. Só que tem uma coisa, e eu quero falar isso já no início da aula, que é o seguinte, se tu queres levar a sério, Uh, o mundo da fotografia, viver de fotografia, tu precisas, é obrigatório pensar nessa questão de precificação de mercado, saber como te posicionares. Então, assim, isso não é recomendado, isso é obrigatório, tá bom? Porque vocês vão, vão entender que tem muitas pessoas que já estão no mercado, e agora, ó, já entrando aqui um pouquinho no nosso tema da aula, deixa eu só abrir isso aqui, ó, porque hoje, hoje a nossa aula vai ser através desse documento Word aqui, tá? Por quê? Porque é, é, é muita coisa mais, é, mais técnica em si. Então eu preciso deixar isso aqui para as ideias ficarem bem organizadas. Tá? Então olha só pessoal, qual é o meu principal objetivo é, em fazer essa aula? O que é que eu quero que vocês entendam no final? Principalmente aqueles fotógrafos que estão no início, principalmente aqueles fotógrafos que estão a começar aí no mundo da fotografia, e pessoal, eu recebo muitas mensagens, muitas mensagens de alunos, de seguidores. Sérgio, eu estou a começar na fotografia. Alguém me pediu para fazer um ensaio fotográfico, uma sessão fotográfica, um evento. Como é que eu faço para cobrar? Quanto eu devo cobrar? E pessoal, eu quero já deixar toda a gente na mesma linha. Que é o seguinte: eu não te vou passar aqui uma regra, nem vou fazer o teu preço. Ou seja, Tu próprio vais ter que chegar no teu preço. O que eu te vou dar é a forma que eu faço para chegar nos meus valores e aí, dessa forma, tu vais utilizar essa, esse método, digamos assim, para tu chegares nos teus valores. Só que o que eu quero já deixar claro é que isso não é uma regra, é o que funciona para mim. E o preço, pessoal, é importante também eu falar isso já no início, o preço, ele não é, não tem só a ver com uma fórmula de matemática. Tá? O preço, ele não, tem, ele não tem só a ver com uma fórmula de matemática, de fazer uma conta, o 2 mais 2 mais 4 dividido por 5, vai dar o valor X, é isso que eu tenho que cobrar. Não, não é isso. O preço, ele tem muito a ver também com o público-alvo que nós queremos atingir, com o próprio posicionamento da nossa marca, porque nós, como fotógrafos, nós temos uma marca também e essa marca, ela tem muito poder no valor que nós vamos cobrar, tá bom? Então, o que eu quero... De... Passar aqui para ti nesse primeiro momento, principalmente para aquelas pessoas que estão no início, é uma base inicial para que tu consigas chegar aí no teu valor, tá? Então, se tu seguir essa base, tu não sabes, tu diz, meu Deus, Sérgio, eu não sei nem por onde começar. Segue o que eu te vou mostrar aqui nessa aula, que tu já vais ter muito mais clareza, tá bom? Ah, Sérgio, mas uh, eu, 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 já que tu falaste que essa aula é chata, já que tu falaste que essa aula é chata, eu não vou assistir, eu também não gosto desse tema. E, e sabe o que eu vou fazer? Eu vou eu vou fazer uma pesquisa de mercado. Eu vou ver o que todos os meus concorrentes cobram. Eu vou cobrar mais baixo que eles porque assim eu vou ter clientes. Eu sei que muito fotógrafo pensa assim. Se esse é o teu caso, tu pensas assim também. Só te vou dar um alerta. Tem muito cuidado. quê? Porque muitas vezes e esse aqui já é um recado para o fotógrafo. Ó, vocês viram que eu até coloquei aqui, ó. Fotógrafos iniciantes não sabem por onde começar, eu vou dar o passo a passo, mas fotógrafos avançados, quando eu digo avançados, é fotógrafos que já estão no mercado. E o que eu vou falar é o seguinte: se tu já estás no mercado e se tu acreditas nisso, de ah, eu vou fazer uma pesquisa de mercado, eu vou cobrar mais barato, e é isso. Basicamente é isso. Tem muito cuidado, sabes porquê? Porque eu vi e vejo muitos fotógrafos que pagam para trabalhar. Como assim, Sérgio, pagam para trabalhar? Sabe porquê é que pagam para trabalhar? Porque vão nessa, de ah, eu fiz uma pesquisa de mercado, o fulano tal, ele é o mais barato da minha região. Como eu estou a entrar no mercado, o que é que eu vou fazer? Se ele é o mais barato e cobra 500 reais, 500 euros, pessoal, eu sempre falo reais e euros porque eu sei que tem pessoas que que não estão assistir. As pessoas vão optar por mim. Pessoal, muito cuidado a pensar assim. Por Porque muitas vezes, quando nós não colocamos na ponta do lápis, no papel, quanto custa o nosso trabalho, os custos que nós temos, às vezes nós não damos conta, mas nós estamos a pagar para trabalhar. Porque, meu, entra, isso tem que entrar na cabeça de vocês. Nem tudo que nós ganhamos é lucro. Na, na verdade. A grande maioria não é lucro. Então, é assim, se tu vais lá. Eu, eu, isso é, é básico, tá? Mas o básico tem que ser falado. Porque se tu vais lá, eu tenho três sessões fotográficas, eu tenho três ensaios fotográficos de Natal agora. Cada ensaio fotográfico, eu cobrei 500 reais, 500 euros. Meu, estou a chutar um número, tá, pessoal? Não, não levem o número em consideração. Eu cobrei 500. Então, no total, eu tenho 1.500. Isso é lucro? 1.500 é lucro? Obviamente que não. Isso é o faturamento, que é muito diferente do, do lucro, tá? Então, pessoal, primeira coisa que eu queria falar é qual é o meu objetivo, então? É esse. É fazer com que os iniciantes tenham muito mais clareza aí em todo esse processo e os fotógrafos mais avançados comecem a prestar atenção se realmente eles estão a precificar e se realmente eles estão a ganhar dinheiro com fotografia. Porque, meu não adianta às vezes a pessoa entra entra no mundo da fotografia por gosto por dizer assim ah eu amo este é, fotografar eu amo eu, eu vou entrar a ver qual é e aí as coisas começam a acontecer e ela anda nisso um ano anda dois anos até ninguém ganha dinheiro só que pessoal se vocês querem ter futuro vocês têm que pensar na fotografia como negócio também então essa aula basicamente ela não tem uma parte romântica não tem uma parte de, uh, vamos transformar uma fotografia através do Lightroom, vamos pensar em composições. Não vai ter isso. Então, se tu estás à espera desse tipo de conteúdo, não é essa aula para ti. Agora, se tu queres ganhar dinheiro com fotografia e tornar a fotografia um negócio rentável e lucrativo, acima de tudo, tu precisas daquilo que nós vamos falar aqui uh, nessa nossa aula. Tá bom? Então, ó, pessoal, deixa só dar um recado aqui, que é o seguinte: várias pessoas não recebem os avisos das nossas aulas. E isso acontece quê? Porque elas não estão inscritas. Então, ó, eu vou deixar o link aqui para vocês. Ó, Daia, fixa esse link aqui. É, deixa só assim, ó. É, receba... Eu vou escrever aqui, ó. Receba os avisos das aulas ao vivo. Pronto. Vou colocar assim, ó. Daia, fixa aqui esse, esse comentário. Porque, pessoal, quem está aqui não recebe os avisos das aulas, só chega aqui pelo YouTube e acontece, sei lá muito bem porquê, mas chega aqui, faz o seguinte: cadastra o teu e-mail aqui. Podes fazer isso agora, podes fazer isso depois da aula. Cadastra o e-mail aqui, entra no nosso grupo do WhatsApp, porque aí tu vais receber o link da aula sempre pelo teu WhatsApp, que é muito mais fácil e muito mais assertivo, tá? Então, é, cadastra aí o e-mail, que assim é a forma mais eficaz de tu receberes o acesso, tá bom? Então, pessoal. Basicamente feita aí a nossa introdução, deixa eu hidratar aqui. Hum. Vamos para a parte prática dessa nossa aula e ó, essa aula mais do que nunca, deixa eu abrir aqui o, o a câmara maior, pessoal. Essa aula mais do que nunca precisa ter um bloco de notas do lado. Por quê? Porque eu quero que vocês façam esse exercício hoje, ao longo da aula e também no fim da aula. Com um aí um, um recadinho aí que eu vou dar para vocês e uma missão para vocês fazerem no final dessa aula, tá? Isso é obrigatório porque é diferente vir aqui a assistir à aula de colocar em prática e realmente fazer, ok? Uma coisa é, é olhar, e quando nós olhamos, às vezes nós entendemos, mas muitas vezes o entender não chega. Nós precisamos de praticar, nós precisamos de aprender aquilo. E isso nós só aprendemos quando colocamos é, em prática, tá bom? Então olha só. Já falei aqui um pouquinho sobre o meu objetivo e o primeiro passo, gente. O primeiro passo que nós vamos ter que fazer que eu agora vou dar para vocês o passo a passo, tá? Agora eu quero dar para vocês o roteiro do que vocês precisam fazer aí para conseguirem precificar, quanto cobrar pela fotografia de vocês, seja evento, seja ensaio fotográfico. Vocês vão ver que isso tudo vai fazer muito sentido lá no final. Então, ó, primeiro passo, primeiro passo. Gente, isso é indispensável. É o quê? Colocar na ponta do lápis quais são todos os teus custos pessoais. Sérgio, o que é, o que são custos pessoais? Por exemplo, eu vou dar aqui alguns exemplos. Não necessariamente pode ser assim com vocês. Vocês vão ter que adaptar à realidade de cada um. Mas, por exemplo, ah, eu pago um aluguer de casa, vocês vão colocar isso. São custos da vida de vocês. Quanto, em média, eu gasto de alimentação? Quanto em média eu gasto de transporte? Se eu uso transportes públicos, ok? Por exemplo, se eu uso o meu carro, a mesma coisa. Quanto em média tu gastas em combustível, por exemplo? Se tu, tu pagas o, o, uma parcela, por exemplo, um, um crédito de um carro, vais colocar tudo isso aqui. É importante que esse, esse essa, essa anotação ela seja mensal. Ou seja, ah, por exemplo, eu vou no ginásio, eu vou no ginásio. Uh, Deixa-me só colocar aqui: transporte, uh, ginásio. Ginásio, gente, é academia, tá? Acad academia, tá? No Brasil é academia, em Portugal é ginásio, para vocês entenderem. Ó, oh, vou dar um exemplo. Ah, Sérgio, eu entendi, mas é, é os custos mensais, ou seja, se eu pago de aluguel, sei lá, mil reais ou mil euros, né? Eu tô, vou colocar o valor sendo igual, mas se eu pago mil reais de aluguel ou mil euros. Eu vou colocar mil euros por mês, mil reais por mês, tá? Por exemplo, ah, mas eu, Sérgio, eu pago a academia, o ginásio, eu pago por ano. Então, o que é que vocês fazem? Se vocês pagam mil por ano, vocês dividem por 12, aí vai ter o valor de quanto vocês gastam por mês, tá? Então a primeira coisa que vocês têm que fazer é anotar todos esses gastos que vocês têm. E, pessoal, para isso eu sempre recomendo, obviamente, que vocês podem fazer isso através de um, de um documento de texto como eu tenho aqui. Podem, mas eu recomendo que vocês façam isso através ou de uma aplicação no telemóvel, no celular, ou através de uma planilha, tá? Eu faço através de planilha, mas aí cada um faz do seu jeito, tá? E outro, outro aplicativo que nós usamos é o Splitwise. Ele é muito bom para isso também, para controle de gastos, tá? Mas aí tem muitos aplicativos, é só escolher. O importante é ter uma noção de quanto vocês gastam por mês gastos pessoais, tá bom? Ah, Sérgio, eu entendi, mas isso vai ser importante. Esse processo, ele vai ser importante para para mim que ainda não vivo só de fotografia. Porque, por exemplo, se eu vivo só de fotografia, faz sentido que a fotografia tenha que pagar a minha academia, o meu seguro do carro, todo, todas as minhas contas uh, mensais. Mas e eu que ainda não vivo de fotografia? Faz sentido? Pessoal, se a fotografia para ti é uma renda extra e tu tens outro emprego, Tu podes, não estou a falar que eu sugiro que tu faças isso, mas tu podes não adicionar estes custos ao teu trabalho, tá? Tu podes fazer isso, porque porque na teoria tu tens outro emprego que paga essas mesmas uh, esses mesmos custos, tá? Agora o que eu te sugiro fazer é pelo menos se tu decidires não, eu tenho outro trabalho que paga esses meus custos pessoais. Se tu decidires fazer isso, eu sugiro ainda que tu faças uma simulação de preço, pelo menos para que tu teres uma noção, um dia que tu queiras viver só de fotografia, quanto tu vais ter que cobrar para conseguir viver bem de fotografia e colocar um preço que dê para tu viveres somente de fotografia, sem essa outra renda, tá? Então, o que eu, o que eu falo é o seguinte, faz primeiro a conta com tudo como eu estou a fazer aqui, Ok? Aí depois tu podes fazer uma segunda simulação e excluir esse primeiro passo. Ou seja, esse, esse, esses custos pessoais, aí tu podes deixar uh, com que o teu outro emprego, ele cubra essa parte de custos pessoais, tá bom? Mas, de novo, eu sugiro que vocês sigam exatamente o passo a passo que nós temos aqui para vocês terem uma noção mais real de como seria a vida de vocês vivendo de fotografia e sendo a fotografia a pagar aí praticamente a vida completa de vocês, tá? Então o primeiro passo ficou claro, ficou claro, ficou claro. Pessoal, outra coisa que vocês têm que entender que é por exemplo, ah Sérgio, eu não vivo ainda a fotografia, a fotografia é só uma renda extra. O que, é que vai acontecer? Se vocês tirarem esse custo aqui, obviamente que o custo final, ou seja, o preço de uma sessão fotográfica, o preço de um evento, ele vai baixar. Ou seja, isso é talvez também uma boa opção para vocês começarem no mercado. Porque aí, quando vocês começam no mercado com um preço mais baixo, a tendência é que é mais fácil de vocês venderem o trabalho. Então, pode ser também uma estratégia. Vocês começarem por não adicionar esses custos e depois aí vocês vão subindo uh, aos poucos o valor de vocês, tá? Isso aí é assunto para outra aula, mas é uma, uma opção também... Eu vou ligar um pouquinho o ar, tá? Mas é uma opção também que vocês podem uh, ter em consideração, tá? Então, vamos lá. Primeiro passo... Anotaram aí? Isso é importantíssimo fazer, tá? Eu sei que muito poucas pessoas fazem isso, por muito que no fundo elas até saibam que isso é necessário e isso é importante, tá? Então vamos lá. Primeira coisa, calcula os teus custos pessoais. Segunda coisa, e essa é mais importante ainda, que é o quê? Calcular os nossos custos profissionais. Como assim, Sérgio? O que é que tem a ver? Qual é a diferença de custo pessoal para custo profissional? Vamos lá, o que é que são custos profissionais? Pessoal, por exemplo, a câmera. Câmera, lentes, por exemplo. Câmera fotográfica, lentes. Ah, Sérgio, mas, mas eu não compro uma mensal. De novo, pessoal, deixa deixa eu voltar aqui. É importante que estes custos sejam mensais. Porquê? Porque é muito mais fácil eu ter uma noção quanto eu pago de luz, quanto eu pago de telefone. Tudo por mês tá, então Sérgio, mas como é que eu sei quanto eu gasto por mês com, uma, com a minha câmera fotográfica? Eu só comprei a câmera uma vez, eu não vou comprar uma câmera por mês, então como é que eu sei quanto eu gasto por mês? Pessoal, tem uma a câmera fotográfica, ela tem uma média de duração, tá? Tal que por exemplo, deixa só aumentar isso aqui ó, oh, eu como eu coloquei câmera fotográfica, lentes, todo o material fotográfico, por exemplo computador, OK? Também é um custo, é um custo profissional. Então vamos lá. Sérgio, como é que eu sei quanto dinheiro por mês eu gasto num computador? Façam uma média, obviamente que aqui nós vamos ter um valor variável, não vai ser exatamente o valor certo, OK? Mas façam essa média que, por exemplo, se uma, uma câmera fotográfica, ela dura em média 3 anos ou 4 anos, vamos, vamos falar em média, tá? Isso depende muito. Tem pessoas que ficam com uma câmera 10 anos e tem pessoas que trocam todo o ano de câmera, tá? Eu estou a fazer uma média. As nossas aqui, elas duram em média de 3 a 4 anos até nós precisarmos trocar. Por Porque nós clicamos muito, fazemos muitas fotos é, em casamentos e tudo e elas acabam se pagando também, tá? Mas isso tem que entrar nos custos de vocês. Isso é um material que precisa ser pago pelo cliente que vai lá e vai contratá-los. A máquina fotográfica, ela não vai ser uma máquina fotográfica que vocês vão comprar hoje que vai durar para a vida toda. Possivelmente daqui a três anos vocês vão ter que trocar e esse dinheiro tem que vir de algum lugar. Isso precisa estar nos valores que vocês colocam em cada um dos trabalhos, tá? Então vamos lá. Faz o seguinte. Quanto custou a minha máquina fotográfica? Custou X... Esse x durou para 3 anos, eu vou dividir por quantos meses? 12 vezes 3. Ou seja, eu vou pegar em 36, é 36, não é, Dai? 36 meses. 3, 3 anos é? 36 meses. Então eu vou pegar no valor da minha máquina fotográfica. Ah, a minha máquina fotográfica custou 10 mil reais ou 10 mil euros. Caramba, 10 mil euros uma máquina fotográfica é caro. Mas vamos lá, custou 10 mil reais. Eu vou dividir por 36 meses e eu vou ter quanto eu gasto por mês. Com a máquina fotográfica, a mesma coisa com a lente, a mesma coisa com os cartões de memória, a mesma coisa com todo o material que eu uso, a mesma coisa com o computador. tá? Então, principalmente a câmera fotográfica e o computador, elas são um pouquinho mais difíceis de nós eh, contabilizarmos. Mas tem outras coisas que têm que entrar nesse custo profissional, como por exemplo, a assinatura a Adobe. Tá? Então, eu imagino que todos vocês, quem trabalha profissionalmente com fotografia, Assina o Photoshop, assina o Lightroom, para poder trabalhar e editar as fotografias, tá? Isso aqui é um custo também. Site, galerias, online, enfim, cada pessoa. Eu estou a colocar aqui, por exemplo, alguns dos meus cursos. Obviamente que quando vocês vão crescendo o negócio de fotografia, vocês vão aumentando também os custos, tá? Maior é o custo também, tá? Isso normalmente, porque aí tem mais terabytes na nuvem, e aí vai, tudo vai ficando maior, ok? Mas cada pessoa vai ter a sua uh, realidade. O que é que é importante é o quê? Ah, Sérgio, mas o carro, por exemplo, o meu carro eu uso para a minha vida pessoal. Gente, essas coisas também elas são, são importantes, nós temos essa consciência. Sérgio, mas por exemplo, o meu carro eu uso para a minha vida pessoal e para a minha vida profissional. Como é que eu faço? Vocês podem, por exemplo, dividir metade do custo do carro no profissional e metade no pessoal. Podem fazer isso tranquilamente. Ah, Sérgio, mas o meu, o meu escritório é home office. Como é que eu posso fazer? Vocês podem fazer a mesma coisa. Ou dividir ou tirar 30% para, para, para o profissional e 70% para o pessoal vocês podem fazer isso tranquilamente tá é importante é ter isso no papel detalhado para que vocês não se percam em custos invisíveis que isso é o que trama o fotógrafo e faz com que muitas vezes é, ele não ganhe dinheiro sendo que ele achava que, que que estava a ganhar dinheiro e ele não percebe como não sobra dinheiro e aí a partir do momento que ele começa a colocar as coisas no papel isso começa a ficar mais claro tá bom então ao carro por exemplo Pode ou não ser eh, um custo profissional, ok? Uma coisa que eu, eu coloco também sempre nos meus custos profissionais são os anúncios, tá? São os anúncios. Se vocês tiverem funcionários, pessoas que colaboram com vocês, vocês vão ter que colocar o salário dessas pessoas também aqui, tá? Então, por exemplo, um anúncio, no meu caso, no meu caso, isso eu estou a falar o que eu faço. Eu tenho o Facebook e o Instagram como fossem colaboradores meus. Ou seja, todo mês eu separo uma verba, que é essa verba que eu coloco aqui, eu separo uma verba só para gastar em anúncios, para distribuir mostrar o meu trabalho para mais pessoas, ok? E isso é importante porque, pessoal, isso tudo vai estar lá no nosso valor final, ok? Então não, vocês não vão tirar isso do lucro de vocês, ok? É importante cada vez mais vocês terem essa, essa noção, tá? Então, ó, por exemplo, assinatura, anúncios. Se você já tem empresa, tem que colocar os impostos, contabilidade da empresa, ou contador, né? tem que colocar aqui também, ou seja, praticamente todas as despesas profissionais. Ah, Sérgio, curso, quem é membro da comunidade, quem, é, uh, quem comprou os, os meus treinamentos completos, tem que entrar ali também. Quanto é que eu paguei? Ah, eu paguei 1997. Olha, estou-me a ligar aqui. Pronto, já deu. Um, eu paguei 1.997, coloca lá, 1.997 dividido por 12 meses, quanto vai dar por mês? X, coloca ali, tá? Formação, treinamentos, coloca ali, uh, tudo bem detalhado, tá? Então, pessoal... Praticamente dois passos, que é o quê? Todos os nossos custos pessoais e todos os nossos custos uh, profissionais. E, pessoal, uma coisa importante é o quê? Muitas pessoas, até aqui, e eu sei disso porque eu converso com muitos fotógrafos, muitas pessoas até aqui, elas já fazem isso. Ah, eu, eu vi numa palestra de, de controle financeiro que eu devo fazer aí a anotação dos meus gastos e eu faço essa conta já, Sérgio. Então, como é que eu tiro um custo de um ensaio fotográfico, de uma sessão fotográfica, de um casamento, de um evento, através desses dados? É simples. Eu vou dar um exemplo aqui para vocês, ó, do João, fotógrafo. Então, imagina aqui, ó. Gente, são dados fictícios, não quer dizer desconsiderem esses valores aqui, porque eles são dados totalmente fictícios que eu coloquei aqui só para vocês entenderem a lógica geral. Então vamos lá. Imagina que o João o fotógrafo ele gasta por mês nas suas contas pessoais mil e reais. Imagina, pode ser cinco mil, pode ser dez mil. A teoria é exatamente a mesma. Eu coloquei aqui um valor. É, para que vocês tenham um padrão ali para entenderem é, como podem fazer essa conta, tá? Então, vamos lá. O custo do João por mês, ele fez todas essas contas aqui, ele juntou tudo e ele não anu... Pessoais. E o custo profissional do João, paga Adobe, paga o site lá de galeria, paga album, ele paga tudo direitinho. No fim do mês, ele precisa de 800 reais para pagar os seus custos profissionais. Ou seja... O custo total do João para ele estar no zero praticamente, sem perder dinheiro, o custo total do João por mês são R$ 1.900 por mês. Ou seja, começou o mês e esse é o valor que vai zerar tudo. Ou seja, para não perder dinheiro, o João tem que faturar no mínimo R$ 1.900 por mês para não perder nada. Se ele não fatura isso, ele vai estar no negativo a partir desse momento. Vocês entendem como começa a ser importante nós termos essa noção de gastos? Então olha só. E o que é que a maioria dos fotógrafos faz? O que é que a maioria dos fotógrafos faz? Muito bem, eu preciso de 1900 reais um, por mês. Gente, 1900 reais, 1900 euros, ok? Entendam uh, sempre uh, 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 que é igual, é só um exemplo, tá? Então vamos lá, o João precisa de R$ 1.900 por mês, então que conta é que o João faz? Se o meu custo é R$ 1.900 por mês, eu gosto, eu Sérgio, gosto sempre de ter uma noção de custo anual. Eu gosto de fazer essa previsão sempre anual. Então todas as minhas planilhas, elas sempre têm uma soma de quanto dá no fim do ano, tá? Praticamente elas têm sempre uma soma de quanto dá no fim do ano. Então vamos lá, quanto é que o João tem de custo anual? R$ 1.900 reais vezes 12 meses, dá 22 mil, vamos por aqui, 22.800 reais. Esse é o custo anual do João. Só que, pessoal, basicamente, como eu acho que praticamente ninguém trabalha 12 meses por ano, nós trabalhamos mais ou menos o quê? 11 meses. Uma pessoa que trabalha um pouco mais, outra que trabalha um pouco menos, mas em média, ó, eu vou fazer essa conta aqui para 11 meses tá? Porque basicamente, os 12 meses nós vamos gastar esses 12 meses sempre. Se eu pago a Adobe, eu não vou pagar a Adobe 11 meses e o décimo segundo mês porque eu estou de férias, eu não pago a Adobe. Não, a assinatura, ela, ela é uma assinatura recorrente. Então eu vou ter que pagar aí Uh, esse valor todos os meses, a mesma coisa com o carro a mesma coisa com a internet, não dá para cortar no mês que vocês estão de férias, tá então por isso que é importante nós fazermos essa conta em 12 meses, mas basicamente ó, aqui eu vou dividir só por 11 porquê? Porque são os meses que nós trabalhamos uh, exatamente, então o que é que eu fiz aqui? Eu peguei no valor total, dividi por 11 meses e aí ó, o valor vai subir um pouquinho, tá porquê? Porque eu tirei um mês vai de 1900 para 2072 reais por mês então basicamente, qual é a conclusão que eu tenho? para eu entrar no zero, para o João no caso, entrar no zero, e ele precisa faturar 2072 reais por mês. Então, como é que a gente faz para ter uma noção, por exemplo, de quanto deveria custar um ensaio do João? Nós vamos fazer o quê? Se eu preciso, se eu preciso, ou o João precisa faturar 2072 reais por mês, o João se fizer 10 ensaios, 10 sessões fotográficas por mês, e pessoal, importante aqui, ó, ah, Sérgio, mas como é que eu sei quantas sessões eu vou fazer? Pessoal, vocês têm que colocar essa meta. Essa meta é importantíssima ser colocada. Por quê? Porque se eu não tenho uma uma meta, se eu não sei exatamente quantos eu quero, se eu... Ou seja, nós aqui temos uma meta de casamentos que é o que mais nós fazemos, uma meta anual. E essa meta ela precisa ser alcançada. Então, a primeira coisa, gente, isso aí dava tema para outra aula, só falar sobre metas. Se vocês não têm uma meta, é aquela velha história, se tu não sabes para onde estás a caminhar, qualquer caminho serve. Então, se tiver uh, dois ensaios no mês ou tiver dez, é praticamente a mesma coisa. Então, vocês têm que ter a noção exatamente quantos ensaios vocês precisam fazer, tá? Nesse caso aqui, eu coloquei como a meta do João: vocês podem colocar o que vocês quiserem, tá? Eu coloquei como 10 ensaios. Dá uma média de 4 semanas. Dá uma média de dois ensaios e meio, mais ou menos por semana, tá? Então é uma média bem light, ok? Dá para fazer muito mais. Eu já coloquei esses 10, que é para não ser um valor é, muito absurdo. Tipo, ah, há pessoas que fazem um ensaio por dia, dois ensaios por dia, tá? Agora assim... Eu estou a falar que são sessões, tá? Estou a colocar aqui 10 ensaios por mês. O valor é fácil a conta de fazer. Se eu tenho 10 ensaios, eu preciso faturar 2.072. Para eu cobrir os meus custos, eu teria que cobrar R$ reais por cada ensaio. Certo, pessoal, digam-me só se ficou claro até aqui tudo, tá? Porque eu sei essa aula ela é densa, ela é uma aula maçante, eu tenho essa noção. É uma aula chata para caralho, tá? Só que ela é importante e não tem como passar isso de outra forma. Eu quero saber, digam-me aí, dêem um feedback se é, se dá para entender até aqui, se dá para entender até aqui. digam-me aí ó, oh, o preço para quem está começando queria aproveitar para fazer um agradecimento público ao Sérgio por causa do curso pós-produção e da aprendizagem que consegui este ano na, o, o fotógrafo oficial da feira de Golega, uma das feiras mais antigas e típicas de Portugal, parabéns Nuno mérito teu, tá? E várias pessoas que têm acesso a isso, tá? Então é mérito teu também. Parabéns, Nuno. Uh, ótimo, sim. Estou adorar a explicação. Muito bom. Então tá, pessoal. Obrigado e ainda bem que vocês estão a gostar. Eu, sinceramente, eu não queria. Tipo, é uma aula chata, tá? Eu não gosto de fazer essas aulas, mas ela é importantíssima, essencial. Ok? Então vamos lá, vamos continuar aqui, porque tem bastante coisa ainda para, para falar. Então vamos lá. Normalmente, como é que os fotógrafos fazem? Eles fazem exatamente isso. Eu pego lá, eu, eu fiz o seguinte: então, ó, calculei os meus custos pessoais, calculei os meus custos profissionais, eu fiz uma conta de quanto eu preciso faturar por ano, ó, de quanto eu gasto por ano, no caso, quais são os meus custos anuais. E eu dividi por 10 ensaios, que é um número que eu, que eu coloquei aleatoriamente, mas que vocês podem colocar a meta de vocês, se for sessão fotográfica, ah, Sérgio, mas eu faço eventos de aniversário infantil. Sérgio, mas eu faço casamentos. A mesma coisa, pega lá, a minha média é dois casamentos por mês. Aí tu colocas aqui dois casamentos por mês, dividido pelo valor, vai dar, eh, dividido pelo valor que vocês têm de custo mensal, vai dar o valor de cada casamento mínimo que vocês têm que cobrar. Para não terem prejuízo, tá? Então, basicamente, pessoal, se eu cobrar 207 reais, eu não vou ter prejuízo, pelo menos, tá? Eu, eu vou voltar a pagar para trabalhar. É bom vocês terem essa noção. E, Na verdade, não é só esse 207, vocês já vão entender isso. E por isso que eu coloquei aqui o cuidado. Cuidado, por quê? E esse aqui não é de todo esse é o valor que nós chegamos aqui de custo de custo, ou seja esse é o custo que eu tenho só do, dos meus custos profissionais e dos meus custos pessoais só que pessoal, cuidado, e esse aqui é um erro que muitos fotógrafos cometem, que é o quê? é achar que esse aqui é o custo que eles têm então basicamente o que é que o fotógrafo faz? ah, 207 reais eu tenho que cobrar por um ensaio então se eu vier aqui e eu cobrar 300 reais eu vou estar a ganhar basicamente 193 reais. Meu, já tenho lucro. Se eu cobrar 300 reais, eu já tenho lucro. Então eu vou cobrar 300 reais, eu vou fazer mais barato que a maior parte dos fotógrafos e eu vou ter muito trabalho. E alguns fotógrafos caem nesse erro, caem nesse erro, e depois eles não entendem porque é que eles não ganham dinheiro. porque pessoal? Tem muito mais coisas que precisam ser colocadas nesse preço final. E uma das principais é o tempo que vocês gastam para executar o trabalho. E quase ninguém dá, faz contas a esse tempo. Então, às vezes, o fotógrafo vai lá e ele faz essa conta aqui, e ele diz assim: hum, 400 reais, meu Deus, eu estou a cobrar o dobro do que eu gasto. Está lindo para mim. E o tempo que tu levaste a ir até a sessão fotográfica? E o tempo que tu levaste. As fotografias, porque, pessoal, hoje eu recebo diariamente mensagens, inclusive, quem é da comunidade, nós vamos ter um encontro da comunidade na quarta-feira onde eu vou falar só sobre produtividade. Porquê? Porque eu estou a receber muitas mensagens que as pessoas estão... não sabem o que fazer, porque eventos voltaram, as pessoas estão mais ativas de novo na procura pelo trabalho de fotografia, e as pessoas ficaram entupidas de trabalho. Então, eu vou dar um reforço dentro da comunidade. Eu vou fazer uma aula só sobre produtividade. Por quê? Porque é possível, sim, editar um ensaio de 150 fotos, bem feito, em uma hora. Só que para isso tem que ter método. Só que, fecha parênteses aqui. A maior parte dos fotógrafos só. e eu ganho. Meu, praticamente o dobro do meu custo. Meu, é lindo isso para mim. Só que eles esquecem que, a partir do momento que eles tiram o cartão da câmara até entregar o trabalho ao cliente, tem todo um processo. Tem muitas horas de trabalho sentado desse lado aqui que também precisam entrar nas contas. Eu quero que quem estiver a assistir aqui, que coloque se já tinha pensado nisso ou não. Ou se nunca tinha colocado isso na ponta do lápis. Podem ser sinceros, eu sei que vai ter pessoas que não vão falar porque vão ficar naquela. Ai meu Deus, eu tenho, tenho vergonha de falar isso. Pessoal, isso é normal. Se eu falar para vocês que a maioria dos fotógrafos que já estão no mercado, eles não colocam isso na ponta do lápis. E depois não entendem porque é que não ganham dinheiro. Não entendem porque é que chega ao fim do mês, sobra pouco dinheiro, mas assim, não é assim: como é que é possível? Porque às vezes ele fica horas e horas e horas e horas sentado em frente ao computador e ele nem coloca essas horas como uma parte do trabalho. Ele não cobra por essas horas. Ok? Então vamos lá. Pessoal, de novo, as horas que vocês demoram para executar esse trabalho, elas. Precisam estar no valor, no custo que vocês vão ter para fazer esse trabalho. Então, cuidado em simplificar as contas e só pensar no custo de, de software, custo de câmara. Custo... Não, não chega. Tem que colocar o preço que vocês. Eh, o tempo que vocês. Passa. Então, ó, primeiro passo, calcula os custos pessoais. Segundo passo, profissionais. Terceiro passo, vamos lá aqui, calcula, aqui eu pus os custos pessoais, mas não está certo. É calcula o teu valor de mão de obra, ou seja, custo por hora. Quanto tu ganhas por hora? Quem é que sabe quanto ganha por hora? Quem é que sabe quanto ganha por hora? Talvez algumas pessoas vão saber, mas tem muitas que não fazem ideia, não fazem ideia. Porquê? Porque, se calhar, também nunca falaram isso, nunca falaram que precisava ser colocado. Sérgio, eu entendi, mas e como é que eu calculo o meu custo por hora? Como é que eu calculo o meu custo por hora? Eu vou colocar aqui um padrão, eu sei que esse é o padrão de Portugal e do Brasil, que, em média, nós trabalhamos quantas horas por semana? 40 horas por semana. Então, é assim, eu estou a falar, em média, tá? Tem pessoas que vão trabalhar mais, tem pessoas que vão trabalhar menos, mas em média nós trabalhamos umas 40 horas por semana. Se um mês tem. Então, ó, 40 horas por semana, vou colocar aqui, tá? Se um mês tem 4 semanas, quantas horas é que eu vou ter? Vamos lá, deixa eu fazer a conta aqui junto com vocês. Então, ó, se um mês, eu sou mal de matemática, tá, pessoal? Então, assim, fotógrafo e matemática não não condiz muito. Então, ó, 40 horas vezes quatro, mas era fácil, essa aqui. É. 160 horas de trabalho, certo? Até aqui está tudo certo. 160 horas mensais de trabalho. Vou colocar aqui, ó. Tá? Se eu trabalhar 40 horas por semana, que dá uma média de 8 horas por dia, no fim do mês eu vou ter 160 horas trabalhadas, tá? Esse vai ser o meu dia, trabalhar mais ou menos no horário uh, comercial, sem trabalhar final de semana. Então, ok, tá? Então vamos lá. Qual é o meu próximo passo? O meu salário. O meu salário. E pessoal, é muito importante vocês colocarem um salário que vocês querem ganhar. É muito importante. Por quê? Porque é desse salário que vai sair o nosso valor por hora. Então, por exemplo, ah Sérgio eu quero eu, eu quero muito. Assim, ó, não vai colocar, ó, vamos lá, não vai colocar um valor irrisório do tipo assim, ah, não, eu quero ganhar 50 mil reais por mês de salário. Eu não estou a falar que não é possível ter isso de lucro com fotografia. É possível. Tem que trabalhar muito, tem que trabalhar bem, tá? Não é fácil, tá? Já falar aqui, eu não, vocês conhecem, mas não sou aquela pessoa que vende, ai, ah, coisa mundo fácil. É possível, mas dá muito trabalho. Poucas pessoas ganham isso, tá? Então vamos lá. Ah, Sérgio, eu quero ganhar, sei lá, 50 mil. Meu, o teu valor por hora vai ficar absurdamente caro e o teu trabalho vai ficar muito caro. Tá? Talvez tu nem consigas entrar no mercado. Então é assim, seja realista. Então, por exemplo, ah Sérgio, não, para mim hoje, um salário de 4 mil reais estaria bom. Então, o que é que vocês vão fazer? 4 mil reais, eu estou a dar um exemplo, aí vocês vão colocar o salário de vocês. Tá? Então, por exemplo, 4 mil reais é o, que eu, é, o, é o meu salário. O que é que nós vamos fazer? Temos o valor de salário mensal e eu vou dividi-lo pelo número de horas. Então, ó, se eu tenho 4 mil de salário e eu trabalho 60 horas por mês, eu vou ter um valor aqui que vai ser 4.000 dividido por 160 horas. Vai dar 25 reais por hora. Ou seja, se eu for fazer o meu valor da hora aqui no, no, no Brasil, seria de 25 reais por hora, tá? Ou seja, o meu valor por hora é 25 reais, tá? Vocês entenderam? É importantíssimo vocês chegarem nesse número aqui de vocês, tá? É importantíssimo vocês uh, uh, chegarem nesse número de vocês. E por que é importante, pessoal? Porque depois de nós chegarmos nesse número, aí sim nós podemos calcular o nosso custo real. E como é que nós vamos calcular aí agora o nosso custo real? Basicamente, nós vamos pegar no nosso custo de vida pessoal mais profissional. Ou seja, aquele custo que nós tiramos daqui de cima. Esse aqui, ó. Esse custo aqui, ó. Uh, essa conta toda aqui nos deu um valor aqui, ó. De 207 reais por ensaio fotográfico, tá? Então, vamos lá. Eu vou pegar no meu custo de 207 reais ensaio fotográfico. Então, assim, ó. Detalhe. Isso aqui é o preço de um ensaio, ok? Vocês podem fazer isso para um casamento, por exemplo. É a mesma coisa. Eu posso até depois fazer com vocês aqui, tá? É a mesma... horas eu demoro para fazer esse ensaio, e aqui pessoal vocês vão ter que, depende de cada pessoa, ou seja, no meu formato de ensaio, eu demoro mais ou menos dependendo onde é, tem ensaios que é mais longe, outros é mais perto, vocês vão ter que fazer uma média, ok? Mas dependendo onde é, eu levo pelo menos uma tarde inteira para fazer essas fotos porque eu tenho que me deslocar até o lugar eu tenho que fotografar o, o, a sessão fotográfica, que demora em média duas horas, duas horas e meia Ok, isso é o tempo do Serafá. Eu tenho que voltar e depois eu tenho que fazer todo o processo de organização, backup, edição das fotos, exportação, todo o processo depois um, de pós-processamento. Então, essas horas elas têm que ser colocadas aqui. Ou seja, em média, quantas horas tu precisas trabalhar nesse mesmo ensaio fotográfico? Ah, eu vou colocar aqui 10 horas. Depende, tem pessoas que vai ser mais, tem pessoas que vai ser menos, mas é importante vocês colocarem. Um, colocarem esse valor aqui 10 horas vezes 25 reais, de onde é que eu tirei os 25? do meu valor do cálculo por hora aqui, então 10 horas vezes 25 reais, eu tenho 250 reais de custo de custo de mão de obra para fazer o meu ensaio, então até que hora pessoal, eu tenho o meu custo dos meus custos que saíram lá, da minha vida atual e profissional, e eu tenho as minhas horas de trabalho e eu vou adicionar esses dois e agora sim, depois disso, eu vou adicionar a minha margem de lucro. Porque até agora eu só paguei os meus custos pessoais e eu paguei a minha hora de trabalho, que é basicamente o meu salário. E aqui, pessoal, é importante. Não vivam apenas do lucro da empresa. Você tem que ter o salário de vocês, e o lucro é outra coisa. tá? Então, basicamente, o que é que eu fiz aqui? Eu anotei os custos que eu tenho com esse ensaio, eu anotei quantas horas de trabalho eu gasto para fazer esse trabalho e aí sim eu vou adicionar a minha margem de lucro, OK? Margem de lucro, pessoal, não tem uma um número que vocês têm que seguir. Então assim, ah, a margem de lucro, ela é o que vai fazer com que vocês ganhem mais ou menos. De novo, é a margem de lucro e aquilo que eu falei lá no início. A marca vende muito, tá? Então, muitas vezes, quando a minha marca é forte e é sólida, eu posso ter uma margem de lucro maior. Ah, Sérgio, mas eu estou a começar na fotografia. Talvez vocês tenham que ter uma margem de lucro menor. 30, 20% vai começando pequeno e depois vai aumentando. Só que, ó, pessoal, nesse caso aqui, eu fiz com 30% de margem de lucro. Então, estou ah, na dúvida, não sei por onde começar. Começa com 30%. Nesse caso, o valor de um ensaio para que eu realmente ganhasse algum dinheiro de novo? Não estou a falar que isso aqui é o máximo que vocês podem cobrar, nem o mínimo. Só estou a falar para vocês entenderem como nós chegamos a esse número. E como tudo isso faz um sentido ter chegado até aqui. Então vamos lá. Esse aqui seria um valor de um ensaio fotográfico. Sérgio, entendi, mas e como é que eu faço, por exemplo. Uh, se for um casamento pessoal é a mesma coisa ó oh, então vou por aqui oh, evento por exemplo nem precisa ser nenhum casamento oh, evento Sérgio vamos lá vamos voltar aqui ó oh. eu preciso faturar R$ reais por mês para uh, para pagar os meus custos tá então basicamente se eu fizer vamos lá Dois casamentos por mês, eu estou a chutar dois casamentos por mês, tá? Então vamos lá. Se eu fizer dois casamentos por mês, eu vou ter aqui, ó, 2072, tá? Dividido por dois. Então o meu valor de custo de um casamento, custo sem mão de obra, sem nada, é 1036 reais. Então vamos lá, vamos pôr aqui assim, ó. Então, ó, custo de um evento. Eu posso falar casamento, mas eu posso falar um evento, uma formatura. Então, ó, 1036, reais, tá? O meu custo de um evento é R$ reais. Quantas horas de trabalho? Ah, sério, não, na formatura eu trabalho mais, são mais horas de edição, são mais horas de, de evento. Então vamos colocar aqui, ó, 20 horas. Tá? 20 horas, eu já estou a ser bonzinho com a maior parte das pessoas, porque algumas pessoas para editar demoram essas 20 horas, só para editar o trabalho. né Só para editar o trabalho demora 20 horas. Mas vamos colocar aqui, ó, vamos lá, 25 horas, para também não exagerar muito. Tá? Então, 25.

Eu vou pôr aqui só para não ficar em outra página. Aqui, ó. O total vai ser 2.150. 2.160, né? 2.160 para arredondar, tá? Para não ficar um número quebrado aqui, tá? Então, ó, pessoal, esse aqui seria o meu pacote básico para eu fazer um ensaio fotográfico. No caso, para eu fazer um, um evento, tá? Pessoal, eu independe do tipo de trabalho que eu coloquei aqui, tá? Eu só julguei um exemplo para que vocês não comecem isso do zero. Então, é assim: não quer dizer que esse aqui é o valor exato, esse aqui é o valor exato que vocês têm que cobrar, tá? O que eu quero dizer é que essa aqui é só uma estimativa, que é o mais importante de vocês saberem como vocês vão chegar ao, ao valor de vocês, tá? Ah, Sérgio, eu entendi, mas. Hum, isso para o meu mercado é muito caro. Como é que vocês fazem? Basicamente, vocês podem fazer duas coisas. Vocês podem fazer duas coisas: baixar o lucro. Então, ah, isso está muito caro para mim, não consigo vender por esse preço aqui. Primeiro, vocês podem baixar um pouco o lucro de vocês. Quem é que quer baixar o lucro? Ninguém quer baixar o lucro. Vocês concordam comigo? Ninguém quer ganhar menos do que, do que já ganha. Ou então, o que vocês podem fazer é o quê? É baixar esse tempo de trabalho aqui. Em vez de 25 horas, se vocês demorarem 10 horas, vocês já vão conseguir cobrar um pouco menos. Ou melhor de tudo, ou melhor de tudo, vocês vão poder cobrar... Vamos, vamos imaginar que hoje vocês demoram 25 horas e vocês conseguem, sei lá, em vez de 25, demorar 20 horas. Repara, gente, que vocês vão estar com cinco horas aqui a mais, que vocês vão já montar a ter lucro. Isso, no fim, vai ser lucro. E por isso que eu falo e eu bato tanto na tecla de cada vez mais, nos dias de hoje, por vários motivos, que eu podia elencá-los todos aqui, nós temos que ter processos de edição bem definidos. Porque não dá para pegar numa ação fotográfica e ficar um dia a editar uma ação fotográfica. Não dá. Por quê? Porque das duas, uma, ou o nosso valor vai ficar muito alto, ou eu não vou ganhar dinheiro. Porque pensa comigo, mesmo que eu cobre essas horas, mesmo que eu cobre essas horas, eu não vou ter um lucro tão alto sobre isso. Por quê? Porque isso vai estar no meu salário, eu não vou ter um lucro tão alto, isso não entra no lucro, são horas trabalhadas, e aí o valor vai ficar caro para o meu cliente. E eu não entendo por que eu não consigo ter um valor de, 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 da minha concorrência, por exemplo. Então, pessoal, mais do que nunca é importante, e coloquem isso na cabeça, eu ter um bom resultado. Eu não estou a falar nunca aqui para vocês entregarem as fotos sem edição, para vocês entregarem as fotos de qualquer jeito. Tem que ter qualidade, senão ninguém vai conseguir vender hoje em dia sem qualidade. Esse é o princípio número um: tem que ter qualidade, só que tem que ser rápido. Porque pensa comigo, se tu em vez de 25 horas de trabalho, tu passares a demorar 15 horas. 10 horas que tu poupas são um valor a mais que tu vais ganhar. Essas 10 horas que tu poupas, tu podes estar a editar outro trabalho diferente e ganhar mais com isso. Por isso que eu falo que agilidade não só te vai dar tempo, como te vai aumentar o faturamento também. Então é importante vocês colocarem isso, porque. Muitas vezes a pessoa não tem lucro primeiro, porque ela não sabe fazer contas. Primeiro motivo, ela nunca fez essas contas aqui. E segundo, ela passa muitas mais horas do que poderia passar para ela realmente ganhar dinheiro com fotografia. Por isso que eu falo, esse aqui é um valor base. Dá para cobrar menos do que isso? Dá, se vocês quiserem, eu já falei como tem que fazer para cobrar menos. Mas também dá para conseguir cobrar muito mais do que isso. E aí é aquilo que eu entro. Talvez no início da carreira, vocês tenham que entrar com um valor um pouco mais baixo, um valor que cubra os custos de vocês, dê um pouquinho mais do lucro e está tudo certo. Mas talvez no futuro, quando a marca está mais consolidada, tem mais provas de que realmente o trabalho de vocês é bom, você já tem um mercado um pouco maior, vocês já podem aumentar muito essa nossa margem de lucro e muitas vezes disparar esses números. Esses números não precisa ficar em 70, tá? apanhar muito mais do que isso. Inclusive, nós hoje aqui temos a felicidade de poder cobrar muito mais do que somente essa conta que eu estou a falar aqui para vocês. Mas eu estou a dar um padrão para que vocês saiam do zero e saibam pelo menos os primeiros passos uh, que têm a fazer. Ah, Sérgio, mas. <laughs> Dois eventos por mês, dez sessões fotográficas por mês. Mas como é que eu consigo isso? Como é que eu consigo isso? Pessoal, tem que ter uma meta. Vou repetir aqui: tem que ter uma meta. Se vocês não tiverem uma meta, se vocês não tiverem métricas para saber se vocês estão fora ou dentro do que é planejado, vocês vão andar completamente à deriva tem que ter uma meta e aí pessoal quem é da comunidade tem várias aulas tem uma aula que eu falo o que é que eu faria se eu começasse hoje na fotografia tem várias aulas sobre vendas sobre como vender o nosso trabalho como conquistar os primeiros clientes obviamente que eu não vou poder ficar a falar sobre isso aqui eu precisava de mais uma hora só para falar sobre venda mas antes de falar da venda nós temos que ter uma meta para correr atrás dessa meta para saber qual é o número que eu quero alcançar ok por muito que ele pareça distante, quando eu coloco isso na cabeça, eu vou achar meios de chegar até lá. Ok? E quem é da comunidade tem muito conteúdo para chegar até lá. Tá bom? Então vamos lá, pessoal. Até aqui, o que é que nós vimos? Vamos voltar aqui. Passo 1: Calcula os gastos, os gastos pessoais. Passo 2: Gastos profissionais. Passo 3: Calcula o valor que custa a sua hora. Ok? Eu já fiz aqui alguns exemplos. E agora, passo 4. Não sei porque é que está aqui passo 3. Faça uma pesquisa de mercado. Pessoal, isso aqui é importantíssimo também. Por que que é importante? Porque vocês, com uma pesquisa de mercado, vocês vão saber exatamente como se posicionar. Sérgio mas o que é uma pesquisa de mercado é saber o que é que a concorrência em, em, em uh... e a concorrência é um nome meio feio, não é? Mas o que é que os parceiros de vocês na cidade, na região de vocês, o que é que eles cobram pelo mesmo trabalho que vocês se propõem a fazer? Porque nesse momento, através da pesquisa de mercado, vocês vão saber exatamente como se vão posicionar e que tipo de público vocês querem. quê? Porque vocês podem e não tem nada de errado, tá? Vocês podem querer atingir o público mais, ba mais, mais barato, o público que, que, que paga menos e fazer mais trabalhos. E vocês podem querer atingir o público mais alto, o público que paga mais por um trabalho. O que você tem que ter uma noção é que existe coisas para cada etapa da evolução de um fotógrafo. Então é assim: ah, estou a começar agora, mas eu quero atingir o cliente que paga mais caro de todos. Possivelmente não vai dar, a não ser que tenha raras exceções. Raras exceções. De pessoas que já estavam posicionadas através de outra forma qualquer, mas é uma exceção. Então a tendência é o quê? É que comece cobrando um pouco menos e depois vá aumentando o valor gradativamente. O que é que varia desse posicionamento? O reconhecimento que vocês têm. Então, se o fotógrafo é reconhecido, tem um trabalho que as pessoas olham, tem foto premiada, tem trabalho que já fez muito trabalho para outras pessoas, mostra isso com frequência nas suas redes sociais, no seu site. É confiável? Tem pessoas que recomendam o trabalho dele com frequência? Tem avaliações positivas no site? E ele é um trabalho que tem mais reconhecimento. Obviamente que isso é aquilo que eu falei. A marca desse fotógrafo, a marca do fotógrafo, ela vale mais. Então, ó, até vou escrever aqui para isso ficar bem saliente. Porquê que é importante? Para saber onde se posicionar. Qual público, ó, vou colocar aqui, qual público vai atrair? Isso é importante, gente. Quando nós vamos focar em toda a gente, nós não vamos focar em ninguém. Então eu tenho que saber para que público eu, eu vou estar a tentar vender o meu trabalho. Ok? É muito importante isso. Tá, Sérgio, mas e como eu faço uma pesquisa? De mercado, mas como eu faço? Eu é, entendi, mas como é que eu faço essa pesquisa de mercado? Primeira forma, pergunte, primeira forma, e pessoal, eu estou a falar isso aqui, ó. parece que é tipo o uh, Mar de Rosas. Meu, pergunta: vai ter muito fotógrafo que te vai mostrar, que te vai falar, vai ter outros que não vão mostrar e vão te enganar, e vão dizer enrolar e nem responder. Vai ter os dois tipos. Só que pergunta, às vezes a pessoa, não meu, quem quer o meu, manda uma mensagem lá no Instagram, que eu mando, não tem problema nenhum. Já fiz isso várias vezes e faço, não tem problema nenhum, eu mando, ó, oh, tá aqui, essa é a minha proposta. Só que a minha dica é o quê? Se vocês fizerem isso, eu sei que algumas pessoas fazem isso, meu, é a pior coisa do mundo. Ela vai lá e copia a proposta, o mesmo preço, baixa ali um pouco e faz o mesmo preço. Pessoal, não façam isso. Por quê? Porque, meu, é aquilo que eu falei. Eu sei o público que eu quero atingir, eu tenho um valor e uma estratégia para isso, eu tenho um determinado reconhecimento para isso. Então, assim, não quer dizer que vocês não podem cobrar -se. estou a falar que às vezes não faz sentido. E principalmente, eu estou a falar no caso do valor alto. Mas principalmente é o contrário, é válido também. Então, às vezes a pessoa vai lá, pediu um, um orçamento, o concorrente mandou o orçamento para ela e ela diz assim: ah, mas o concorrente cobra 600. É, mas eu estou a começar, não posso cobrar igual, então eu vou cobrar 550. Só que às vezes o concorrente não fez essa conta aqui que eu estou a mostrar para vocês. Não fez. Às vezes o concorrente está a pagar para trabalhar e vocês, sem ter noção nenhuma, vão pagar para trabalhar também. Então presta atenção, não sigam e não copiem. Peguem os orçamentos e tenham uma noção do mercado para ver como o mercado se está a comportar e dessa forma vocês vão saber posicionar sejam os mais caros, os mais baratos, os intermédios. ok? Outra forma entrem em grupos de fotógrafos que se ajudem entre si. Eu falo hoje da comunidade e esses dias a comunidade Sérgio Nogueira teve, eu já, eu acho que foi a Maria que publicou, ela cria, ela, ela teve um pedido de orçamento de Fotografia de comida, para ela fazer fotografia de comida, ela nunca tinha feito, ela não fazia ideia de quanto cobrar para fotografia de comida. E aí, o que é que aconteceu? Ela colocou lá na comunidade, pergunta-me se eu já fotografei comida. Eu não fotografava comida, eu já fotografei até uma e outra vez, mas são raras sessões, ou seja, eu não tenho experiência nesse mercado. Eu não tenho, não tem que ter experiência em tudo. Fotografei uma e outra vez, mas é raro, eu não tenho uma experiência. Então o que é que aconteceu? outras pessoas que têm experiência com fotografia de comida, foram lá e ajudaram. Como precificar, como faz os, os pacotes. E ajudaram. Então, assim, tens dificuldade com isso? Entra em grupos de pessoas que estão dispostas a se ajudar. A comunidade é uma delas. Mas não é só. Tem vários grupos de pessoas que se ajudam com gosto. tá? Então, procura esses elos de ligação, porque essa é uma forma autêntica e é uma forma que funciona que as pessoas vão ajudar entre si, tá bom? Então pessoal, sigam esses quatro passos, sigam esses quatro passos e vocês vão ver que tudo vai ficar muito mais claro na hora de, eh, de criar o preço de vocês, tá? Agora eu tenho umas dicas pontuais para mostrar aqui para vocês, tá? Dicas pontuais, porquê? Porque meu, são coisas que vocês precisam ter muita atenção, tá? São coisas que vocês precisam ter muita atenção. Primeiro, pergunta, Sérgio, mas eu entendi, mas tu não falaste, por exemplo, sobre álbum, sobre uma foto impressa, como é que eu faço? Pessoal, óbvio, vocês vão ter que pegar nesse valor final aqui, ó. Nesse valor final aqui. Adicionar a caixinha. E vão ter que adicionar o correio e tudo o que vocês forem colocar, vocês vão ter que adicionar nesse valor final. E lembrem-se, não é só adicionar o valor. O valor. E a margem de lucro. Ou seja, se eu cobro X pelo álbum, esse valor vai ser X mais 50%. X mais 30%. X mais 70%. Tem que lembrar sempre de colocar a margem de lucro também. Ok? Então, é assim. Importante. Fácil. Vai lá, coloca todos os gastos que vocês tiverem a mais. Aqui eu só dei uma média. Coloca todos os gastos que vocês tiverem a mais e, uh, e coloquem uh, no valor final, tá? de materiais é fazer pacotes porque aí tu pode já vender a sessão fotográfica o casamento com o álbum X com o álbum Y isso também funciona muito bem tá então ó primeira coisa é, materiais materiais e outros Gastos, tá? Eu vou colocar aqui, não sempre é gastos, né? Mas é investimento. Enfim, o material é uma das melhores formas de fazer dinheiro tá? na fotografia. É vender materiais impressos, vender álbuns, vender fotos. Isso muda muito a experiência da entrega do nosso cliente. Isso é assunto para outra aula, para outra aula aqui. Mas isso muda muito e agrega valor ao trabalho, ao nosso trabalho e aumenta o nosso, a nossa faturação, tá? Então é muito, muito, muito importante vocês pensarem nisso eh, com carinho, tá? Então, ó, materiais e outros gastos adiciona ao valor final com, com margem de lucro, tá? Não esquecer a margem de lucro, tá pessoal? Importante, então, de novo, não ganha dinheiro não sabe porquê, tá? Importante isso. Outra dica importante aqui, gente. Façam planilhas. Façam planilhas ou usem apps. Tá? Ah, Sérgio, por quê? Por que isso é importante? Meu, não confie na sua cabeça. Ah, fui lá, jantei, comprei não sei o quê, meu. Anota, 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 anota. Pega, chega no fim do dia em casa, pega, pega, chega no fim da semana, se tu és uma pessoa que sai pouco, num, trabalha em home office, pega no fim da semana e vai lá no cartão ver tudo que foi gasto. Ver tudo. Ah, mas eu comprei um, fui lá, coloquei combustível, mas foi só um pouquinho. Coloca, anota tudo, tá? E para isso as planilhas, elas, elas são muito importantes. Por quê? Porque aí não escapa nada. Não confie. Na cabeça, porque você não vai falhar e vocês vão perder aí as métricas todas, vão cobrar mais barato do que do que deveriam, tá? Sérgio, eu entendi, mas eu tenho uma dúvida. Eu tenho de começar uh, a cobrar esses valores? Isso aqui é importante, tá? Isso aqui é importante, Sérgio. Eu tenho que começar a cobrar isso. Vou ter, vou ter por aqui, ó, Sérgio, como se fosse alguém que me perguntasse, tá? Sérgio, mas eu tenho que começar a cobrar esses valores aqui? Entre aspas. É literal. Sérgio, tenho que começar a cobrar esses valores? Não. Por quê? Pessoal, isso aqui, eu, eu fiz essa aula para que... Ei lá, mudei aqui tudo. Eu fiz essa aula para que ninguém aqui mais tenha dúvidas de como... Esse é o meu objetivo aqui. Como precificar... Só falta eu fazer, eu pegar, chamar aqui as pessoas que estão nos assistir e fazer o preço dela. Só falta isso, tá? Eu dei todo o passo a passo aqui para vocês. Agora, não quer dizer, não levem isso como uma regra. Por exemplo, ah, Sérgio, eu já tenho clientes, eu tenho um custo fixo, mas, meu, isso explodiu a minha cabeça. Eu nunca tinha feito essa conta, meu. E eu descobri que não estava certo. Eu até cobro um valor ok, mas não é o que eu devia cobrar. Eu devia cobrar mais, ou, enfim. A minha margem de lucro está baixa... Eu sugiro o quê? Faz essa conta aqui e tu vais ter uma noção mais real do teu custo e tu vais poder adaptar à tua realidade. Agora, Sérgio, eu estou no início. Eu tenho que fazer essa conta e cobrar exatamente assim? Não. Vocês podem baixar o preço, não tem problema nenhum. Só que você tem que ter noção é até quanto vocês podem baixar e até quanto vocês vão estar a pagar para trabalhar. Essa é a realidade. Esse trabalho eu vou baixar, mas eu vou pagar para trabalhar, e tá tudo certo, não tem problema nenhum com isso. Não acho que é errado pagar para trabalhar. Agora, eu, Sérgio, isso eu falo do que eu acredito, vocês não são obrigados a acreditar na mesma coisa. Eu acredito que entre entre cobrar, por exemplo, só o valor do meu custo ou fazer de graça, eu prefiro fazer de graça. Porque a partir do momento que eu cobro, eu estou-me a posicionar como aquele é o meu valor. Aquele é o meu valor, supostamente a pessoa pagou-me. Se eu não cobrar, eu estou a colocar isso como um custo da minha empresa. A minha mentalidade muda também, porque eu estou a colocar isso como um custo. É praticamente como se eu pegasse no meu caixa da empresa e dissesse assim: ó, oh, eu estou a comprar uma oportunidade para eu fazer determinada ação. Então, eu vou tirar esse valor do meu caixa, supostamente, e vou estar a investir. E a partir do momento que eu faço isso, isso muda o meu mindset. Por quê? Porque eu vou lá fotografar, mas eu já não vou fotografar com aquela coisa de, ah, eu estou a fotografar de graça, tá bem? Ah, se sair uma foto boa, saiu. Se não sair, paciência. Não. Eu estou a pagar para fazer esse trabalho. Eu estou a investir, tirar dinheiro do meu bolso para fazer esse trabalho. Ou seja, tenho que aproveitar isso. E, de novo, eu não acho errado fazer isso. Eu prefiro, de novo, eu prefiro pagar para trabalhar e não cobrar nada do que simplesmente dizer assim, ah, eu vou fazer o preço de custo aqui, a pessoa vai achar que pagou. Na cabeça de vocês, vocês não estão a ter prejuízo. Por quê? Porque né? ela pagou ali o valor mínimo e aí eu vou fazer o meu trabalho ali. E vocês se posicionam como aquele sendo o preço que vocês têm. E depois é muito difícil subir esse valor. porque Se eu cobrei, por exemplo, do João, o João cobrou 200 reais pelo ensaio porque ele fez a conta e viu que não ia ter prejuízo se ele fosse 200 reais, tá? Fez a conta dele, não Eu cobrei, o, o João cobrou-me 200. Se depois alguém for indicar o trabalho do João para um amigo, vai dizer assim, ó, oh, eu fiz uma sessão com o João, foi muito boa. Aí o amigo vai chegar a, a, ao João e vai dizer assim: Olá, João, preciso de um orçamento teu. Mas ele já sabe que cobrou 200 reais. E o João vai dizer assim: Muito bem, eu vou aqui na planilha que, que dos meus gastos, eu vou fazer a conta aqui com o Sérgio me ensinou a fazer na aula e eu descobri que o meu custo da minha sessão, para eu ganhar dinheiro, é 700 reais. Então eu vou falar, chegar na pessoa e vou dizer assim: Ó, oh, Fulana, obrigado pela, pela, pela mensagem. O custo da sessão é 600 reais ou 700 reais. E a pessoa vai dizer assim: como assim, João? A minha amiga lá pagou 200 faz um mês atrás e tu estás-me a cobrar 700, tu não és de confiança. E ela vai falar mal de ti porque vai se sentir explorada. Como ou sem razão? Com razão. Então tenham muito cuidado. E, pessoal, eu não estou a falar que vocês não podem fazer isso. Pode fazer. Só tenham cuidado porque esse tipo de coisas acontece e talvez já aconteceu com vocês em outras áreas talvez já aconteceu coisas assim em outras áreas e aí vocês vão tanto não vão contratar o João como talvez vão ficar com uma má imagem de João e não vão contratar nem naquele nem em futuros trabalhos então prestem muita atenção a isso eu prefiro cobrar não cobrar e investir o meu dinheiro porque agora vocês já sabem que não cobrar é investir dinheiro é tirar dinheiro do nosso bolso e fazer um trabalho com um objetivo. Talvez para começar, eu vou fazer alguns trabalhos de graça, eu vou investir isso. E aí, eu vou começar a mostrar o meu trabalho, enfim, aí é assunto para outra aula de sobre esse tema, OK? Então vamos lá. Sérgio, tenho que começar a cobrar com esses valores? Não, de jeito nenhum. Essa é uma base, OK? Essa é uma base. OK, entendi. Ficou perfeito de novo. Até vou colocar aqui. Eu prefiro, a Melhor de graça do que muito barato. Para mim. Coloquei grande aqui porque é para mim, não é uma verdade absoluta. Para mim, até vou colocar aqui, ó. Vermelhinho isso aqui é preto, ó. Mais negrito. Pronto, para mim, ok? É a minha opinião, vocês podem discordar ou concordar, tá? Sérgio, eu então entendi, mas eu comecei um pouco mais barato, até segui a tua lógica, que para mim faz sentido, mas e quando eu devo subir o meu preço? A partir do momento que eu sei, que o momento eu devo saber assim, não, agora está na hora, já chega de cobrar barato, está na hora de, de subir o meu preço. Como é que eu sei isso? Pessoal, tem uma coisa muito simples. Agenda define o preço. Muita procura. Muita procura. É lei da demanda e da oferta. Vou até colocar aqui: ó. lei da demanda e oferta. Tem muita procura, sobe o preço. Não tem tanta procura. Baixa um pouco mais o preço, tá? Essa aqui, ah, eu tô... Meu Deus, tô com a agenda muito cheia, muito cheia, muito cheia. Não tenho mais o que fazer, não aguento mais. Sobe o preço. Isso é sinal que o teu preço está barato. Pouco trabalho que tu estás a entregar. Ou a experiência que tu estás a entregar, tá? Então aqui é simples. Tá com a agenda boa, sobe o preço. Tá com a agenda boa, sobe o preço. E vai subindo, e vai subindo, e vai subindo. Não tem erro, tá, pessoal? E vai subindo. Por quê? Porque aí vocês vão nivelando. Automaticamente, quando vocês vão subindo o preço, vai ter mais pessoas a dizer não. E aí, ó... Vocês vão alinhar outra vez. Aí sobra de novo. Não vai ter mais pessoas a dizer não. E essa, essa, essa é a regra, tá? Basicamente, essa é a regra que funciona eh, não só na fotografia, mas praticamente em, em todos os mercados, tá? Sérgio, eu entendi. Eu acho que clareou muito. Mas e como eu cobro? Como eu cobro e apresento o meu valor? Primeiro, importante, apresento. Uh, pre... uh, o meu valor. Primeiro, valor não é preço. Não é só preço. Ok? Primeiro, isso é muito importante. Pessoal, valor trata-se desde o momento inicial que a pessoa pediu um orçamento. Não é. Ah, eu, o valor é o meu preço. Não. O valor é tudo que vocês agregam àquela pessoa. A experiência, a forma como vocês atendem, a forma como vocês se comportam nas redes sociais. Isso tem tudo a ver com o valor, tá? Então, assim, não confunda valor com preço. O preço faz parte do valor, ok? Mas não é só o preço. Então, o que é, que é importante vocês terem noção aqui? Não entrega o preço assim da forma como eu fiz aqui. Tipo assim, ó oh, pessoal, alô, esse aqui é o preço. Pá, copiei, colei, mandei lá. Não é eu, não. não ó, faz um PDF, por exemplo. Faz um PDF com, eh, com mais coisas, com mais informações sobre ti, sobre o teu trabalho. Inclusive... Membros da comunidade. Tem uma, um encontro da comunidade onde eu analisei e onde eu mostrei exatamente o passo a passo de como criar um PDF de orçamento, tá? Então, assim, faz isso porque isso muda muito. Isso, ó, dá credibilidade. Isso dá muita credibilidade, tá, pessoal? Outra coisa interessante é o que Quando nós fazemos esses PDFs, é interessante também montar pacotes, fotos, por exemplo, mais produtos, ok? Deixar tudo isso tudo isso claro. E a ah, como eu cobro? Só uma coisa importante aqui, principalmente para quem está no início, principalmente para quem está no início. Ah, eu entendi tal, mas então eu sei, já sei exatamente o que fazer, mas como é que eu cobro? Vocês podem cobrar de várias formas, de cartão de crédito, enfim. Só não façam um erro. Que é o quê? Deixar que a pessoa marque o trabalho, por exemplo. Ah, Aceitei uma marcação da sessão fotográfica, eu agendei lá, está na minha agenda daqui a 5 dias, ou 10 dias, ou 15 dias, já marquei o dia. Pessoal, não fiquem só nisso. Não fiquem só nisso. Cobra uma porcentagem inicial. Aí, ai, quanto é certo cobrar? Depende, tem pessoas que cobram 20%, tem pessoas que cobram 50%, tem pessoas que cobram 100%, aí vai de cada um. A tendência é que quanto mais... Eh, quanto mais... Marca vocês tiverem, mais vocês vão poder cobrar aqui no início, porque a pessoa já vai confiar mais, e vai ser tudo um pouco mais fácil. No início, cobra que seja 20%. Mas aí, se a pessoa. Uh, se comprometeu com esse 20%, ela não vai falhar no dia, ela vai lá e vai aparecer, tá? a não ser que seja uma pessoa mal intencionada ou por um, algum motivo pontual, mas na maioria dos casos não vai acontecer. Agora, se simplesmente vocês não cobrarem nada, pode ser que apareça no dia assim um fotógrafo que ela até encantou, gostou mais e ela vai lá e, e paga e está tudo certo, ou ela pode chegar no dia, ah, mas não estou muito bem disposta hoje para fazer as fotos, não vou fazer as fotos e já era. Então, assim, cobra inicialmente, cobra um sinal, é chamado de, de sinal. Ok? E pessoal, escrevam uma coisa. Isso aqui você tem que sair da aula, se pelo menos com uma coisa na cabeça: fotografia. Já é tem mal. Sei que vai ter pessoas que vão dizer assim, não, mas eu não quero ganhar dinheiro com fotografia. Está tudo bem, não tem problema nenhum. Eu estou a falar para quem quer ganhar dinheiro e levar a fotografia como um negócio. A fotografia precisa ser lucrativa. Eu vou colocar isso aqui grande porque tem pessoas que não vão querer ganhar dinheiro com fotografia, mas talvez elas tenham outro negócio e está tudo certo. Agora, sabe o que acontece muitas vezes? Eu vou, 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 vou aumentar aqui a minha câmera. Às vezes nós começamos na fotografia só com vontade. Do tipo, ah, mas eu, eu, eu gosto de fotografia, eu comprei uma câmera, eu até vou fazer umas fotos e tal. Ah, no início uma ou duas pessoas ali pediu um orçamento, eu fui lá, fiz alguma fotografia e tal. E está tudo certo. É? Pediu o orçamento, fui lá, fiz as fotos, nem ganhei dinheiro, mas está tudo bem. Isso acontece uma vez. Isso acontece duas. Isso acontece três. Aí essa, esse prazer, ele começou a virar algo mais sério. Ele começou a virar algo que... Hum, talvez isso aqui dê para ganhar dinheiro. Talvez isso aqui dê para ganhar dinheiro. Só que pessoal, se a estrutura não está bem pronta... O que é a estrutura estava está bem pronta? Essa aula toda aqui que eu falei para vocês. Às vezes vocês vão cobrar um valor que vocês acham que vão estar a ganhar dinheiro e não vão. E vão chegar a uma hora que aquela paixão... Que fez vocês entrarem na fotografia, ela pode dar uma. abrandar um pouquinho. Ficar um pouco mais assim. Esse trabalho aqui, eu acho que eu, eu. em vez de fazer um ensaio por dia, eu já não. eu acho que eu poderia fazer só um por semana. E isso ia me dar prazer. Agora, um por dia, não. Só que sabem o que é que vai dar vontade nessa hora de vocês continuarem? Não é. e, e manter essa paixão acesa? É o lucro que a fotografia dá também. E eu sei que vai ter pessoas que vão dizer assim: Meu Deus, o Sérgio só pensa em dinheiro. Meu, não é só pensa em dinheiro. Mas vai ter uma hora que isso vai acontecer. Por muito que vocês gostem de fotografia. Vai ter hora que vocês vão preferir ficar em casa do que, do que fazer um trabalho. É normal de qualquer trabalho. E nessa hora vocês vão ter que perce perceber que a fotografia é um trabalho que precisa de dar lucro. E não tem nada de errado com isso. Às vezes as pessoas colocam na cabeça que parece que ter lucro, ganhar dinheiro, que é algo mau. Mas não é algo mau. Algo mau é ganhar dinheiro com coisas que não são positivas para as pessoas. Por que, é que eu falo isso? Porque eu já vi muitos fotógrafos desistirem da fotografia. Quando eu falo muitos, mais fotógrafos eu já vi desistirem da fotografia por não conseguirem ganhar dinheiro com fotografia do que por falta de clientes. Quer vocês acreditem, quer não acreditem. Então às vezes a briga é, ai meu Deus, mas eu não consigo clientes. Aí quando eu pego em 20 clientes e jogo no, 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 no teu colo, diz assim, ó, oh, atenta, tens aqui os clientes. A pessoa descobre outra coisa, que afinal o problema não era clientes. Afinal ela não estava a saber fazer dinheiro com fotografia. E isso tem a ver com muitas coisas. Uma delas é isso que eu já falei, da pessoa não colocar no papel tudo o que ela gasta. De custos e de tempo também. Porque muitas vezes é o seguinte, ela até começa na fotografia e ela faz aquela conta básica. Hum, eu gastei 5 mil nesta câmara e está tudo certo. Eu vou cobrar um pouquinho aqui, um pouquinho ali. Desde que dê para a minha câmara fotográfica está tudo ok. Só que aí um trabalho vira dois, dois trabalhos viram quatro, dois, quatro, oito, doze, vinte, cinquenta trabalhos. E ela dá conta e ela precisa de todas as noites. Antes era só no fim de semana que ela precisava sentar e editar as fotografias. E quando... Opa! E quando ela sentava para editar as fotografias, ela tinha tempo. Se demorasse uma hora, podia demorar duas horas, estava tudo certo, não tinha problema nenhum. Só que a partir do momento que ela, em vez de um trabalho, ela começa a ter dez trabalhos, ela começa a ter -se sentar todos os dias na cadeira lá à noite e editar fotografias de noite dentro, todos os dias. E ela começa a perceber que chega no fim do mês e o dinheiro que sobra não é assim tanto. E ele diz assim, meu, não está a valer a pena fazer o esforço de ficar todos os dias a dormir até às duas da manhã sem dormir para editar fotografias para deixar em dia, não está a valer a pena dar dinheiro. Isso já aconteceu com muitas pessoas. E o problema é o quê? Não é a fotografia que não dá dinheiro, é a pessoa não está a saber levar a fotografia como uma fonte de renda. E isso tem tudo a ver com o fluxo de trabalho, demorar mais tempo do que demoraria, erro na precificação do trabalho. Então fiquem alerta e, e por isso que eu quis deixar esse, essa chamada final para que vocês fiquem alerta e atentos a isso, e eu não quero, estou tô a falar isso como um aviso, porque eu não quero que vocês desistam da fotografia por um motivo errado. Quer desistir da, da fotografia, mas desiste, mas pelo motivo certo, não pelo motivo errado. Tá? Então, vamos fazer um Vamos aprender um fluxo de trabalho, vamos fazer isso. E, pessoal, hoje a aula ela foi, como eu falei, ela, ela foi uma aula mais chatinha um pouco. Mas, de novo, ó, até vou colocar aqui, de novo, todas as segundas-feiras nós temos um encontro marcado aqui. Então, se tu não estás, eh, se tu não estás inscrito nas aulas aqui, se tu não estás inscrito nas aulas aqui, cadastra aqui onde eu estou a deixar, porque aí tu vais receber os avisos, vais entrar no nosso grupo do WhatsApp. Para receberem o link das nossas aulas. Tá bom? E pessoal, outra coisa importante: o resumo da nossa aula aqui eu vou deixar disponível aqui eh, na descrição desse vídeo. Então, ele, obviamente, que ele não está pronto agora, ele vai ficar pronto depois. Então, quem está a ver ao vivo vai ter que voltar aqui no YouTube depois e ele vai estar disponível aqui. No, uh, na descrição do vídeo, tá? Quem vai ver isso no replay, provavelmente ele vai estar aqui na descrição, só clica lá, baixa o resumo dessa aula para ter tudo isso uh, descrito e tu colocares na tua fotografia. E pessoal, eu gosto sempre de saber, uh, eu gosto sempre de saber. O que é que vocês acharam dessa aula? Dá aí uma nota, sejam sinceros, de 0 a 10. De novo, eu avisei no início, essa era uma aula densa, uma aula chata, mas ela é muito importante. Eu quero saber o eh, que é que vocês gostaram, o que é que vocês eh, acharam. Coloca aí de 0 a 10, que nota vocês dariam para essa aula? Podem ser sinceros, podem colocar uma nota 5, 6, 7, está tudo certo. Eu quero saber a opinião de vocês. Então, fala aí para eh, eu ter essa noção e eu vou me despedindo aqui de vocês. Beijos, abraços, espero que tenham gostado. Vemo-nos na próxima aula. Tchau, tchau, gente! Abraço, valeu! Vou ficar aqui a olhar os comentários de vocês. Tchau!